O espaço cultural da Barroquinha, ele tem uma relevância dentro da cultura soteropolitana muito grande, né? E essa relevância, quando a gente abre para falar das culturas negras, das culturas afro-brasileiras, ganha um significado ainda maior. Se a gente entender da história daquele lugar e da história do bairro onde ele está situado, da Barroquinha, daquela região de Baixa dos Sapateiros e de Barroquinha, né, a gente vai criando um imaginário de importância ainda maior para aquele lugar. Quando a gente trata dos blocos de carnaval em Salvador, é muito comum a gente pensar escolas de samba, afoxés, blocos afro, né? Blocos de índio. E são pouco estudados aqueles blocos de embalo. O que é que seriam blocos de embalo? Para o pessoal mais jovem que não está acostumado com essa expressão. São aqueles que não têm propriamente uma temática, vamos dizer assim, étnica, e que reuniam, vamos dizer assim, amigos, vizinhos, pessoas do mesmo local de trabalho, não é? E esses blocos tiveram um papel muito importante em Salvador. O mais numeroso deles foi provavelmente o Vai Levando, que nos anos 60 e 70 reuniu mais de 3 mil pessoas. E para a escala da época é uma cifra considerável. No caso da Barroquinha, vejam, muita gente morava na Barroquinha, não era somente um local de comércio ou de fim de linha de ônibus. Na verdade, a Barroquinha tinha um local onde os bondes ficavam guardados, né? Existem várias fotografias dos bondes chegando e saindo da Barroquinha. E muita gente morava por ali. Então, um bloco famoso, um bloco de embalo famoso da Barroquinha é o Barroquinha Zero Hora. Saía exatamente na meia-noite e uma das alegorias desse bloco era um relógio, repare, marcando o tempo em que o bloco se reunia. E algumas dessas agremiações tinham uma espécie de ritual para dar início ao cortejo. Quando a gente chega mais ou menos na metade do século passado, né, um pouco antes, e que a gente consegue perceber o quanto a Barroquinha, a Baixa dos Sapateiros, eram locais de resistência, eram locais de potencialização das manifestações culturais negras dentro do Carnaval de Salvador. A elite soteropolitana sempre querendo, né, se afastar das manifestações negras, proibiu que essas agremiações negras desfilassem no circuito oficial, que era ali a Rua Chile, né, que era o local do glamour dessa elite. E a Barroquinha, Baixa dos Sapateiros e Barroquinha, se tornou esse espaço de fortalecimento e de resistência dessas agremiações, né? Então, essas manifestações negras no Carnaval de Salvador se aconteciam de uma maneira muito potente na região onde o espaço cultural está localizado. Hoje, ter aquele espaço meio que como um espaço cultural é meio que um retorno, né? É meio que uma devolução à comunidade de Salvador desse espaço que já foi consagrado aos orixás. E para nós, fazer o espetáculo com o Padre Diogum foi algo que foi realmente assim, energeticamente muito forte, né? Pensando na espiritualidade. Porque quem conhece a história sabe
que o espetáculo ele versa entre o terreiro, a igreja e o bar, né? Então, entre esses cenários do terreiro e da igreja, você mexe com duas temáticas que são em relação ao sagrado, né? A igreja católica e o candomblé. E como isso, né, a partir do sincretismo religioso, dialoga aqui na nossa terra. E justamente a própria história do espaço, ela dialoga com o que acontece no espetáculo. Não podemos esquecer que antes de ser um espaço cultural, a Barroquinha era uma igreja, a igreja de Nossa Senhora da Barroquinha. Não dá para a gente esquecer que essa igreja ela foi construída e foi mantida a partir de irmandades que eram mantidas, eram nutridas por pessoas negras. Não dá para a gente esquecer que na memória oral, né, dos candomblés de matriz Queto, a primeira casa nos é narrado que era ali naquela região. Esse local onde está o espaço cultural da Barroquinha, ele é um espaço que foi sacralizado, né? Pelo menos duas religiões fortes e importantes para a formação identitária de Salvador, tiveram trajetórias naquela região. Foi o espaço onde se atribui a Ana Sô e a Detá e a Calá, né? O início de uma sistematização, de uma organização, de uma estruturação do que vem a ser o candomblé hoje de Nação Queto. Então, esse processo capitaneado por essas três mulheres, ele é envolto em tanto mistério, em tantas lacunas. A ausência de registro de documentos faz com que muitos historiadores, inclusive, desconfiem da existência dessas três mulheres, enquanto a tradição oral afirma a existência dessas mulheres. Então, essa experiência lacunar, ela é uma característica da existência negra na afrodiáspora. Então, isso também foi um estímulo para o evento. Não no sentido historiográfico, mas no sentido criativo mesmo. É como se as mulheres que participaram do evento fossem convocadas a emprestar suas histórias, emprestar suas biografias para preencher essas lacunas, na história dessas mulheres, tentando, de certa maneira, reverter essa estrutura que nos invisibiliza. E mesmo que suas contribuições sejam tão importantes no campo da política e da cultura, como é o caso das três IAs. Com o passar do tempo, eu fui entendendo o papel do espaço cultural da Barroquinha, daquele espaço da Barroquinha para a cidade, como aquele espaço ele é carregado de significados históricos, como ele é um lugar perpetuamente ressignificado, com uma importância muito grande do ponto de vista da construção ritual de vertentes religiosas diferentes da cidade. A gente está falando do espaço que é o primeiro grande candomblé da cidade de Salvador. É um espaço também em que é construída uma igreja católica, né? E que, no momento que a gente vive, ele está mais uma vez ressignificado como espaço cultural. Quando a gente trata desse universo, quando a gente trata desse espaço, né, é importante a gente também remeter, né, a toda essa trajetória histórica daquela região como um templo da Igreja Católica, daquela região como um templo para as religiões de matrizes africanas, daquela região como um templo também para as agremiações carnavalescas. A gente não pode esquecer, não pode deixar de falar da importância do gigante, como era conhecido, o percussionista Nelson Maleiro, né? Ele que teve uma importância muito grande para o carnaval de Salvador, principalmente para o carnaval negro. Ele que confeccionou instrumentos para as diversas agremiações. Né? Isso é muito relevante a gente poder reverenciar ele que foi que idealizou o Barroquinha Zero Hora, Cavaleiros de Bagdá, Mercadores de Bagdá. Seu Nelson tinha um ateliê
na primeira casa de uma avenida que ainda existe hoje, junto ao prédio chamado Solar Bercó, onde funciona hoje o Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Seu Nelson fazia tudo de palha, couro, metal, madeira. Ele fazia atabaques para candomblé, ele fazia sandálias, malas, instrumentos musicais de todos os tipos, pandeiros. Era uma pessoa muito carismática, ele tinha uma liderança impressionante. Eu já escutei muitas histórias sobre o seu Nelson Maleiro, sobretudo aquelas que eu ouvi do pessoal da Associação dos Amigos de Nelson Maleiro, principalmente seu Ivan, Dona Ivete e Dona Ivonete. Até outro dia eles contaram novamente essa história, que ele fez uma bicicleta de vários pedais para ir para o Bonfim. Outras pessoas me contaram que ele fazia pequenos torneios com as crianças ali da Barroquinha, nas festas. E seu Nelson fazia as alegorias, não somente dos mercadores e depois dos cavaleiros de Bagdá, que foi fundado por ele, esse bloco, como também de outros blocos, como os internacionais, né? E ele fez também o elefante e o camelo dos filhos de Gandhi. Esse que vocês veem hoje é uma restauração da obra de Nelson Maleiro. É importante a gente falar, né, da curadoria que vem sendo desenhada da programação daquele espaço. Com certeza bebe dessa fonte histórica, dessa relevância das culturas negras para aquele espaço, para aquela região e para a cidade de Salvador. Toda vez que a gente pensa em desenhar essas programações para o espaço, a gente tem pensado em como a gente pode contribuir para a valorização, para o fortalecimento, para a potencialização da produção negra da cidade e do diálogo dessa produção com o que está acontecendo em outras cidades, em outras regiões do país e outras regiões até de outros países também afrodiaspóricos. Então, tem projetos acontecendo que são de grande importância, né, para a gente entender esse contexto da produção negra. Bem, o Fórum Mirim foi uma ocupação artística realizada no Espaço Cultural da Barroquinha nos meses de maio, junho e julho. Foi um evento que eu idealizei, Elas Machado, e uma realização da Plataforma Aracá. O objetivo era reunir o máximo possível de mulheres negras, artistas contemporâneas, experimentais, do Brasil, de outros países da Latinoamérica e do Caribe, para trocarmos experiências, experimentarmos juntas, compartilharmos ferramentas, estratégias, enfim. A gente não queria, desde o princípio, partir da pergunta onde estavam as mulheres negras na arte. Afinal, esse evento ele já era coordenado por três artistas negras atuantes na cidade. Eu, Laís Machado, Samara Rocha, Tina Mello. A gente sabia existir. A nossa questão era encontrar estratégias de vencer um projeto de isolamento que nos dá a sensação de solidão na criação, na experimentação, sabendo que era o objetivo também de reclamar o direito à experimentação, sabendo que a única coisa que tem garantida da experimentação é o erro, e as artistas negras, as pessoas negras, não é permitido errar. Então, ali juntas, talvez criar um espaço em que pudéssemos experimentar, errar juntas, aprendermos, trocarmos ferramentas, estratégias. Que lugar importante para a gente, né? Que lugar importante para a nossa cultura, que lugar importante para a nossa história, não só pela sua relação com a religiosidade de matriz africana, né, que está toda ali envolvida, e também pela sua arquitetura, uma igreja no barroco brasileiro, né, que se transforma num palco e numa sala de exposição. Minhas lembranças são muito fortes como espectador, de muita coisa que eu assisti, mas uma das mais marcantes para mim é ter participado como produtor, que é o Festival da Melanina Acentuada, a quarta edição, 2016. Foram 20 dias intensos, assim, muitas horas de atividades, entre oficinas de dramaturgia, espetáculos teatrais, leituras dramáticas, palestras, encontros, entrevistas com dramaturgos e dramaturgas negros. A Barroquinha foi escolhida tanto pela sua importância no cenário contemporâneo, né, nas produções negras, mas também pela sua história.
de resistência e de vínculo direto e indireto com as resistências negras que aconteciam no centro antigo de Salvador há muitos anos. Então, um espaço que já foi uma igreja, que já foi um terreiro disfarçado de igreja, que foi uma igreja de novo e agora um espaço cultural. A sensação é que aquele espaço, o espaço cultural da Barroquinha, ele sempre convoca mais, ou ele sempre possibilita mais experiências do que aparenta à primeira vista. Quando eu entrei no espaço cultural da Barroquinha, eu senti que a adaptação para aquele espaço ela seria muito fluida, porque o espaço ele foi concebido na Igreja Primeira de Santana, que, para nossa sorte, tem uma planta muito parecida. E eu fiz uma encenação dialogando com as características do edifício. Então, quando ele foi para a Barroquinha, ele encontrou uma planta muito parecida, só um pouco maior, um pouco ampliada, mas os mesmos espaços estavam ali, né? Então, eu conseguia reproduzir aquela mesma dinâmica, só que com alguns ganhos, porque a gente tinha já um set de iluminação muito profissional, muito bacana, uma qualidade acústica muito legal, então dava a possibilidade de nuances para a interpretação dos atores. E com a nossa ida para a Barroquinha, aconteceram algumas situações muito interessantes, né? Porque no primeiro momento, a Divar, o diretor, ele pensou na cena de aparição de Ogum. Ele pensou que essa cena poderia acontecer num ambiente aéreo, né? Porque ao fundo do espaço cultural da Barroquinha, você tem uma abertura, né? E ali existe um ibá, que é um ibá de Xangô, consagrado a Xangô. Poderosíssimo. Um assentamento, um elemento incrível. Ao invés de ter um crucifixo na parede do fundo da igreja, lá estava um assentamento de Xangô, do tal do grande terreiro, do grande candomblé que saiu dali, que foi colocado para fora dali. Ali restava aquele assentamento, o que eu senti que era muito poderoso. E eu falei para Everton, ator do espetáculo, que faz Ogum, e o narrador do espetáculo, e eu disse para Everton: Everton, gostaria que você fizesse uma aparição lá em cima. A gente tentou fazer essa experiência, né? Eu subi ali naquele espaço para tentar construir essa cena, e quando eu cheguei lá em cima, que eu vi aquele bar de Xangô, eu não consegui. Everton me disse: Edvar, ali em cima tem muita energia. Eu tô me tremendo de me aproximar ali. E aí, o que foi que eu fiz? Eu pensei comigo, cara, realmente, eu não tenho condição, tenho até condição de produção de colocar Everton, apesar do meu desejo, ali em cima. Porque se eu colocasse Everton ali em cima, de Ogum, as pessoas iriam entender que existe aquele assentamento ali. Ele iria ganhar uma visibilidade muito forte. Total respeito, né? Total respeito, porque você pensar que dentro daquele espaço, uma fundação de uma igreja, né? Existe um ibá consagrado ao orixá Xangô. E foi a partir daí que, nesse procedimento de fazer o aquecimento, a gente se viu obrigado a cantar também para Xangô durante o processo de aquecimento. Então, todos os dias que tinha espetáculo, durante o xirê, a gente pedia licença ao dono da casa para que o espetáculo pudesse acontecer. Durante o espetáculo, na cena final, que é a cena em que Ogum toma o corpo do padre que está celebrando o batizado, a gente acendia o assentamento. Então, não só o ator em cena recebia o orixá, mas a presença de um outro orixá também era acesa ali, né? Porque a gente iluminava o assentamento com a luz muito bem recortada ali em cima, sabe? Para a abertura desse festival que trabalha o Teatro Negro, a gente convidou a Léa Garcia, uma grande atriz, assim, que tem uma participação muito grande na nossa cinematografia, participando de filmes que foram para Cannes, novelas como Escravizaur. Ela também tem uma participação muito forte no teatro negro brasileiro. Ela foi nada mais, nada menos que uma das atrizes do Teatro Experimental do Negro. E ela fez uma revelação muito forte pra gente. Porque o teatro negro a gente sempre coloca num único lugar, né? No espaço historicizado da história, ali no Teatro Experimental do Negro, que acontece entre 1944 e 1961. Mas ela revelou que, na época, existiam outros grupos de teatro. E ela cita o TENSP, que é um teatro experimental do negro paulista. Essa informação bateu assim como uma informação muito forte para todos nós. Tinham representantes do teatro negro baiano, do teatro Lodum, uma turma, né, teatro de Alagados. Todo mundo estava ali ouvindo aquela informação de que existiam ou existem outros teatros negros daquele momento que precisam ser estudados. E foi muito forte ouvir aquilo dentro do espaço cultural
da Barroquinha, que tem um histórico muito forte com a religiosidade brasileira. Então, muitas lembranças. Tudo que tem sido construído e tem sido pensado para aquele espaço enquanto um espaço de fortalecimento dessas culturas negras, e é importante a gente abrir um parêntese aqui para falar de culturas negras no plural, né? Seja as culturas tradicionais, sejam as culturas contemporâneas, sejam as culturas futuristas. Não dá para a gente esquecer o afrofuturismo, não dá para a gente esquecer das nossas tradições ancestrais e não dá para a gente esquecer de tantos artistas, tantos grupos, tantos movimentos negros que estão produzindo, estão utilizando aquele espaço para escoamento das suas produções. O Espaço Cultural da Barroquinha também foi o espaço onde eu estreiei meu primeiro solo autoral, Obsessiva Dantesca, e que foi o solo anfitrião do evento. Então, eu comecei a Obsessiva Dantesca no Espaço Cultural da Barroquinha e eu finalizei também no Espaço Cultural da Barroquinha. Então, tem também essa relação afetiva com o espaço, né? Sempre entregaram um olhar muito carinhoso e muito encorajador para que a gente sempre seguisse adiante. Basta dizer a vocês que da primeira vez que a gente foi para o Espaço Cultural da Barroquinha, em 2015, a nossa previsão era de realizar 4 apresentações. 2 num final de semana, 2 num outro final de semana. No final das contas, nós realizamos mais de 20 apresentações, atravessando os finais de semana, e quando a gente deu por si, já estava no 3º, no 4º mês. Ou seja, uma construção de parceria maravilhosa. Eu queria deixar registrado um agradecimento especialíssimo. Eu quero homenagear as pessoas, os funcionários da Barroquinha que estiveram com a gente nesse corpo a corpo. A Janice, Marina, Nick, Edson, Adelson. Sem essas pessoas, meu Deus, como seria mais difícil? Porque um evento de tanto tempo, um evento tão exaustivo, um evento tão longo, que de certa maneira tensionava os limites, cronogramas, horários do espaço, que funciona como um espaço de eventos e não necessariamente como um espaço de residência, não seria possível sem o engajamento da equipe técnica do lugar. E eu sou muito grata, somos muito gratas pela dedicação e envolvimento de vocês com o projeto. Claro, todos os gestores que passaram pelo espaço enquanto o espetáculo estava por lá. Então, muito obrigado vocês. Saber que vocês se interessam pelo Compadre de Ogum é uma das coisas mais preciosas que a gente pode ter como reconhecimento para o nosso trabalho, porque vocês são importantes demais, não só para o espaço cultural, mas para a vida cultural da cidade. Axé, Evoé, vida longa ao teatro e vida longa ao Espaço Cultural da Barroquinha. A reflexão sobre quem somos nós, sobre a nossa cultura ancestral, sobre a importância da cultura africana para a comunidade de Salvador, eu acho que realmente só fortalece esse espaço de resistência e esse espaço que já é consagrado e já é abençoado por todos os orixás. Se já por Xangô, Ogum também já passou e já deixou sua bênção.